Bom dia, pessoal! Hoje a gente vai falar um pouquinho sobre o trabalho do historiador. Eu amei que o Pet trouxe essa oportunidade para falar um pouquinho sobre qual é o meu trabalho fora da sala de aula. Como vocês sabem, eu sou professora de história, mas além de atuar como professora, eu sou também historiadora. E é sobre isso que a gente vai conversar hoje. Qual é o trabalho do historiador? O historiador, ele tem uma função muito legal, que é estudar, analisar todas as ações do homem. Então, pode ter um historiador lá da pré-história, pode ter um historiador da Idade Média, da Idade Antiga, pode ter um historiador da Idade Moderna, mas eu, dando esse exemplo concreto aí para vocês, eu trabalhei com história política do Brasil republicano. Tá certo? Depois que eu terminei a faculdade, eu fui fazer mestrado. O mestrado, ele é um estudo aprofundado da história, mas que na verdade eu coloquei a mão na massa. Eu atuei como historiadora. Eu fui pesquisar, eu fui analisar um período específico. Depois que eu terminei o mestrado, eu fui fazer doutorado. Professora, a senhora é médica? A senhora é advogada? Não, eu sou doutora em história. Mas o que que é esse doutorado em história? É aprofundar ainda mais um determinado assunto e pesquisar sobre esse assunto, que foi o que eu fiz. Então, como que eu consegui pesquisar? Eu fui através de fontes. O historiador, ele trabalha com fontes, e isso é muito importante que a gente saiba. E o que são essas fontes? Essas fontes, elas podem ser tanto escritas como oral. Escritas, o que que a gente pode ter? A gente pode ter um diário, a gente pode ter jornais, a gente pode ter uma carta, a gente pode ter documentos oficiais, tipo desde RG, CPF, essas coisas assim, até mesmo documentos do Brasil enviando algum documento para os Estados Unidos. Sim, eu trabalhei com coisas desse tipo. Então a gente tem vários documentos escritos. Mas a gente tem também algumas fontes que são orais. E essas fontes orais, é só a gente lembrar assim: uma prova oral é o quê? É uma prova que eu vou ter que falar, né? Então, essas fontes orais são aquelas produções, né? Aquilo que vai sendo falado de geração para geração. Pode ser lendas, pode ser algum discurso, pode ser também uma pessoa relatando uma experiência que ela viveu. Por exemplo, quando a gente vai estudar ditadura, a gente pode perguntar para uma pessoa que viveu a ditadura. E aí ela é uma fonte oral. Ela está contando através da sua fala a experiência dela. Então, o historiador, ele vai se basear em todas essas fontes para produzir um conhecimento. E sabe qual é a coisa mais legal que eu acho da função do historiador? Por exemplo, teve lá uma notícia no jornal. Ah, isso aconteceu. O historiador, ele vai atrás daquilo. Ele vai saber os bastidores, o porquê aquilo aconteceu. Às vezes, nós temos só notícias de, ah, e tal político saiu do governo. O historiador consegue ter acesso aos documentos para saber por que que ele saiu. E aí consegue ver as cartas, os diários, tudo por trás. Então, nós historiadores vamos a fundo. E é por isso que é um conhecimento tão importante, para a gente conseguir saber de fato o que move a sociedade, como a sociedade se articula, como que ela se relaciona, para a gente chegar no que nós somos hoje. A história, ela contribui de maneira assim significativa para a gente entender quem nós somos hoje. Porque concorda que as experiências que a gente teve no passado nos levam ao que nós somos hoje? Faz sentido, né? Faz sentido até na nossa vida pessoal. As experiências que a gente teve quando infância, crescendo, tudo isso leva ao que nós somos hoje. A nossa família, os amigos que a gente teve, a escola que a gente estudou, tudo isso contribui. E aí é interessante a gente pensar que não existe uma história só desses grandes políticos, dessa galera que sai no jornal, não. Existe a nossa história. Nós também somos o que a gente chama de protagonistas da história. A gente tem um papel fundamental nisso tudo, que é a nossa história. Cada um tem a sua história, o seu passado, as suas contribuições para chegar no que a gente é hoje. Uma outra coisa que eu quero comentar com vocês. Em história, né, o trabalho do historiador, às vezes
há pontos de vista diferentes. Vou dar um exemplo concreto. Pode ser que eu fale assim, olha, tal político agiu por interesse próprio. Vai vir um historiador daqui a um tempo e falar assim, não concordo com a visão que a Flávia apresentou. Eu acredito que o político foi pressionado a agir dessa forma. Quem vai estar certo, quem vai estar errado nessa história? Na verdade, nenhum de nós dois. É apenas uma análise que a gente fez sobre as fontes. Então, eu tive essa análise, ele teve a outra análise. Certo? Desde que a gente tenha todo um trabalho certinho com fontes e tudo mais, tá tudo ok. Há visões diferentes sobre uma mesma situação. Beleza? Existe isso. E um outro fato muito importante até para o trabalho do historiador é que nem sempre a gente consegue atuar sozinho. Às vezes a gente precisa de um profissional da psicologia, como foi o caso do meu trabalho. Eu precisei de psicólogos para entender um comportamento de um político naquele determinado momento. Eu precisei de uma explicação da economia naquele momento, então eu fui usar os economistas. Então, há outros profissionais que nos ajudam a entender, até porque nós, pessoas, a gente não está se relacionando só com política. Concordam? Às vezes a gente está se relacionando na igreja, a gente está se relacionando com outras pessoas, a gente está se relacionando na educação. Então, cada profissional que estuda uma área diferente, ela tende a contribuir. Entenderam? Bom, caso vocês não tenham entendido alguma coisa do que eu falei, caso vocês não tenham entendido qual é o trabalho do historiador, ou tenham até tido curiosidade para saber um pouco mais, me procurem. Por hoje é só, pessoal. Até semana que vem. Beijos para vocês!